E ele chegou. É o homem do baile. É o homem do baile. Patrese. Ou melhor, DJ Patrese. Olha. Te prepara. Porque o croco vai te pegar. E aí, DJ Patrese? Como é que tá tudo por aí? Tudo ok, papai! Arrebenta, moleque doido. Bota a pressão. Tá na hora! Tremendo. Os irmãos Gordo e Dinho abraçaram. 17 anos. Tem coragem, mestre? 17 anos, comigo não tem conversa. Passou de 18, qualquer. Hoje ela me ligou, o esquema tá formado. Mas pórfora! Perdido a cara do enquadro. Tem patrão. Chegou o cara do mas pórfora. O guetinho. Escolhe o bandido que tu vai sentar primeiro. A bandido gostoso, essa tropa tá. Amigo Brilho da Banambaia. Tem que escolher em qual eu quero sentar mais. E saluda mais um. Soviético, agora vai rolar. Bora, Gordinho, bota pra estourar. Chama tua equipe. E bota pra agitar. Chama tua equipe, porque aqui é do vai rolar. Quem fica parado vai levar o tá ligado. Quem fica parado vai.